Fábio, tenho 46 anos. E essa história que vou contar aconteceu comigo há 7 anos. Eu tinha uma esposa chamada Ângela. Nós nos casamos em 2010. Ângela era a mulher da minha vida. Era completamente apaixonado por ela. Não tivemos filhos. O acordo foi que depois de casados, aproveitaríamos a vida um pouco antes de sermos pais. Viajaríamos muito, conheceríamos muitos lugares, e começamos a fazer isso. Fizemos viagens incríveis dentro e fora do país. Ângela era extremamente carinhosa comigo. Sempre no meu aniversário eu recebia uma ligação. Era uma telemensagem. Quando a ouvia, dizia que era de Ângela para mim. Mesmo ela comprando bolo ou a gente comemorando fora, sempre ao final do dia eu recebia uma telemensagem dela. Após isso, ela vinha e me dava um último abraço de parabéns do dia. Tudo estava muito perfeito. Quase não brigávamos. E a cada dia estávamos mais apaixonados um pelo outro. Mas o destino foi cruel. Ângela teve câncer de mama e não foi descoberto a tempo. Ela acabou falecendo. Junto com ela, uma parte de mim se foi. Nunca mais fui a mesma pessoa. Um vazio toma conta de mim até nos dias de hoje. Exceto por um dia. Ainda não consegui me relacionar com ninguém. Ângela ainda se faz presente na minha vida. Alguns meses após seu falecimento, era o dia do meu aniversário. O primeiro que passaria sem Ângela. Eu não tinha muitos amigos. Não tinha com quem comemorar. Então fiquei em casa e abri uma garrafa de vinho. Apenas com a luz do abajur da sala, eu bebia e pensava em Ângela. Pensava que naquele momento estaríamos juntos, nos abraçando. Quando de repente, o telefone tocou. Eu atendi e logo fiquei paralisado. A voz no telefone disse: "Olá, Fábio. Temos uma mensagem de Ângela para você." Eu desliguei o telefone na hora. Com os olhos estalados, passei a mão no rosto e pensei se já não havia bebido demais. Depois comecei a pensar que talvez Ângela tivesse deixado a mensagem programada há tempos. Mas era uma suposição quase impossível de ser verdade. Eu então decidi ligar na central de telemensagem e perguntar se alguém havia deixado uma mensagem para mim. O atendente disse que sim. Eu então perguntei quando a solicitação tinha sido feita e, para minha surpresa, ele respondeu: "Foi feita há 10 minutos atrás." Eu fiquei sem falar nada por alguns segundos. Pedi para ele que me dissesse qual telefone fez a solicitação de mensagem. Ele tentou procurar, mas por algum motivo, o sistema não tinha registrado o número do remetente. Meu coração acelerava cada vez mais. O atendente então disse: "Não se preocupe, senhor. As mensagens são automáticas. Como você não ouviu e desligou o telefone, ela fica como rejeitada. Você não a receberá novamente." Com a voz baixa, eu disse: "Tudo bem, obrigado." E desliguei o telefone. Nessa hora, me sentei no sofá novamente e ainda continuei pensando no ocorrido. De repente, me assustei quando o telefone tocou novamente. Meu rosto ficou quente. Eu estava trêmulo e suando. Quando atendi,
Olá, Fábio. Temos uma mensagem de Ângela para você. Ofegante, eu continuei na linha e a mensagem começou a ser reproduzida. Ela falava de amor. Dizia que eu não estava sozinho, que eu nunca seria abandonado. Foi aí então que senti alguém se aproximar de mim, mas não tinha forças para olhar para trás. De repente, uma mão leve tocou meu ombro e naquele mesmo instante eu fechei os olhos. Era o toque de Ângela, jamais o confundiria. Quando abri os olhos, olhei para a tela da TV desligada e pude ver o reflexo do vulto de uma mulher parada atrás de mim. Seus olhos eram brancos e refletiam na tela da TV desligada. Mesmo não sendo a visão mais bonita, eu sabia que era Ângela que estava comigo. Quando a mensagem terminou, a presença atrás de mim desapareceu. E então eu comecei a chorar. Era uma mistura de medo, conforto, saudade. Ângela veio me visitar no meu aniversário. Já se passaram 7 anos. E eu preciso confessar que sempre espero a telemensagem dela no meu aniversário. E ela sempre manda. Hoje eu me isolei dos poucos amigos que tinha. Quando o dia do meu aniversário chega, eu não comento com ninguém, não convido ninguém. Simplesmente abro uma garrafa de vinho, deixo somente a luz do abajur acesa, me sento no sofá e espero o telefone tocar. Quando ouço a telemensagem, sinto a presença de Ângela. Sinto que ela está comigo. Sinto que ela volta para ficar junto de mim, mesmo que sua presença dure apenas até a telemensagem acabar. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e podcast. Todos os links na descrição.